Meu nome é Justino, trabalho há 28 anos na Core, mestre de acabamento, tá? E para mim é uma da maior satisfação que a gente tem é ver que a gente acompanha o andamento do acabamento, e a maior satisfação é ver o cliente satisfeito com o produto que está recebendo. Bom, o meu nome é Uder, eu sou fiscal da qualidade, eu acompanho a obra praticamente desde o início, acompanhando todos os processos executivos da obra, e a gente fica muito feliz em ver o cliente chegando hoje, recebendo o sonho dele e saindo bem satisfeito com a obra, porque ficou um empreendimento realmente muito, muito bonito. Boa tarde, me chamo Sérgio, sou gerente dessa obra aqui do Eucalipto. Fico feliz hoje, está entregando esse condomínio, o pessoal todos felizes aqui recebendo, está sendo legal, gratificante para a gente aqui, que começou aqui há muito tempo, vendo desde a demolição de uma fábrica até agora, foi super legal. Eu sou o engenheiro de produção aqui da obra e fico muito satisfeito e realizado de estar vendo cada morador receber seu apartamento, de estar feliz, contente do que está recebendo, o produto que estamos entregando a esses moradores, e a gratificação é imensa de vê-los felizes aí, contente com o apartamento Cury. Meu nome é Bruno, sou engenheiro residente da Cury desde 2010. Essa é uma obra que visitamos em finalzinho de 2015 para a parte de demolição, e como pode ver, foi uma obra bem executada. Tivemos alguns problemas de normais de trabalho, que é essa correria de meta, de cumprimentos, mas no final é muito gratificante ver os clientes receberem os apartamentos sem nenhum problema, todos felizes. E só temos que agradecer aos mestres encarregados, nossos engenheiros de produção, nosso gerente que está sempre apoiando a gente, e gerente geral, Giuseppe, e diretoria, e é bem gratificante realmente fazer parte do quadro da equipe da Cury. Eu acho que nada mais gratificante de você estar no final de ano recebendo o seu apartamento. Acho que seria um presente de Natal para os moradores. E o mais importante é um presente bem feito. Acho que essa é a ideia de estar entregando um produto com qualidade, organizado, bem acabado, com uma área comum bem resolvida. Acho que isso é. É só ver os moradores todos saindo felizes daqui, você vê que está bem feitinho. Tivemos vistoria hoje sem nenhuma revistoria. Foi feito com carinho mesmo, e a gente também se dedicou com carinho, sabe que a dificuldade do pessoal que está comprando o primeiro imóvel. Então a gente também imaginamos os moradores aí. E uma das coisas que a gente sempre escuta do gerente geral de obras, é que estamos lidando com sonhos. Então a gente procura realmente ter um cuidado e preservar o sonho de cada um. Os moradores que vai morar aqui depois, né? Sonhos, né? Então estamos trabalhando com sonhos. Então temos que ter cuidado com isso na hora da entrega final de cada apartamento. Meu nome é Anderson Santos Lopes. Bom dia, eu sou a Daiane. Estamos felizes, né, com a entrega do apartamento. Esperamos 3 anos, né? Foi um tempo assim que achou que a gente não passaria rápido, ia ser demorado. Mas estamos muito felizes com a entrega do apartamento. Era um sonho nosso, né? De muito tempo, já estamos há bastante tempo juntos. Aí foi uma indicação, falaram, vai lá, vê se dá certo, a gente conseguiu. Foi expectativa muito grande no dia, não esperava que daria certo. Quando assinamos o contrato e viu que estava tudo ok, foi perfeito. Aí foi só expectativa, ano se passando, e primeiro ano, segundo, terceiro.
já ficando mais apreensiva e controlando um pouco a ansiedade, mas foi bem legal. E chegou o dia. A gente está bem feliz. A vistoria foi ótima. A gente fica apreensivo, olhar pontos de elétrico, né? Que não, a gente não tem a luz ainda, mas a gente fica olhando todos os pontos de água, vazamento, janelas, mas foi tudo ok, tudo certinho, tudo ótimo. Foi uma expectativa diferente, né? Nosso primeiro imóvel, né? Nosso primeiro empreendimento. Então, a gente tá meio ainda que esperançoso ainda de mudar ainda, né? Porque ainda tem parte de mudança, planejamento, essas coisas. Móveis, reforma. Então, mas pretendemos estar esse ano ainda, se Deus quiser, tá dentro do apartamento. A filha pergunta todos os dias se o apartamento já tá pronto, quando que vai mudar, cadê a piscina? Quando que vai usar a piscina? Quer ver a piscina, mas a gente segurou um pouquinho, a gente nem fala onde se tá pronto ou não, que é pra controlar a ansiedade. Tipo, passa Natal, família, casa nova, já vira o ano já num lugar diferente, totalmente seu. Então, acho que, no primeiro momento, vai curtir esse ano aqui mesmo. Sem viajar, sem nada. Nossa viagem é da casa dos pais pro apartamento. Essa vai ser a viagem. Meu nome é Karen Valéria. Eu sou o Elton Soares, né? A gente não conhecemos o empreendimento aqui desde Eucalipto através de um folheto, né? Em cima do folheto a gente olhamos, coube dentro do bolso, né? Colhemos mais informações junto à Cury em relação a esse investimento, né? Que é o Desde Eucalipto, né? Foi bastante, gostamos do projeto, foi bastante transparente desde a assinatura do pré-contrato de aquisição desse imóvel, né? Ao longo do tempo, a Cury sempre nos deu informações de como estava andando, via o site, né? Conhecemos também o programa Cury Chega Mais, se inscrevemos, ganhamos a isenção de duas parcelas, tivemos a prioridade de ser um dos primeiros a estar checando o imóvel hoje, no dia 5 de novembro, né? E é isso, né? Final de ano chegando, as prioridades vieram, né? E estamos muito contentes em estar, né, recebendo hoje o nosso imóvel, né? É o investimento que nós fizemos, né? O nosso conforto e descanso. E é isso aí, pessoal. Quem acreditou desde o início como a gente, hoje tem o prazer de pegar as chaves. Acreditando nessa empresa, que eu acho que desde o começo, todo o percalço sempre deu ali o respaldo. Eu conheço a área desde quando isso era uma fábrica e hoje, graças aos nossos bons frutos de trabalho, estamos com o empreendimento pronto aí. É isso aí. Bom, eu, em questão do ambiente, eu gostei muito, né? Foi até melhor do que eu esperava, superou minhas expectativas. Eu gostei muito da área toda, do apartamento, de um todo. Gostei muito. Já dá para comemorar o Natal e começar com o pé direito no ano novo. Oi, eu sou a Zélia. Oi, eu sou o Laércio. A gente recebeu nosso apartamento hoje. Foram 3 anos. Quem conheceu a Cury foi o Laércio. Bem, eu conheci a Cury através da minha irmã, que mora aqui perto. Ela falou que tinha um empreendimento novo que inaugurar e perguntou se eu queria dar uma olhada, né? Eu já estava pensando em investir algum dinheiro aí, né? Devido à idade, a gente pensa em fazer um pé de meia. Então eu vim para conhecer. Conversei com a Tatiana da Cury, corretora, falei com ela diretamente, ainda não estava aberto o stand de vendas. E aí ela nos falou sobre o empreendimento, sobre o que teria, todos os atrativos, e eu fiquei bem interessado e marquei de conhecer com ela no dia da inauguração. Vim, sentamos, ela apresentou a proposta, mostrou os valores, que é o mais importante, coube dentro do bolso, ali o que eu estava pretendendo pagar, né? A princípio a entrada ficou meio salgada e tive que negociar um pouco com ela, chorar um pouquinho, ela trouxe o gerente lá dela, o supervisor, entrou lá para dentro e voltou com a boa notícia que daria certo. E aí, só 3 anos atrás, aí ele me mandou um e-mail falando, comprei. Aí, hoje eu estou conhecendo, finalmente. Mas estamos felizes porque é uma conquista grande, né? Tem N conquistas aí, N batalhas na vida, é uma faculdade, é um carro, coisa e tal, mas acho que a casa própria é a maior de todas, porque leva mais tempo, é a que gasta mais
E é quem vai com a gente até acabar os nossos dias. O pessoal do relacionamento Cury é bem atencioso. O atendimento hoje foi bem legal. Hoje o atendimento com o Gabriel, ele deu algumas dicas, ele olhou tudo com a gente, ele foi paciente, ele explicou todo o manual. Né? Então, não nos deixou dúvidas. E é isso. Agora daqui para frente, né? Tá chegando o fim do ano. É correr atrás, aproveitar o 13º para engordar a ceia. Se Deus quiser poder fazer alguma coisa aqui já no salão de festa, já que o apartamento tá lá cru. A não ser que a gente venha comer uma pizza com a família. Né? Olá, muito prazer. Meu nome é Jefferson. Meu nome é Kelani. Nós estamos muito felizes por viemos buscar o nosso apartamento para entrega aqui na unidade de Itaquera, né, no 10 Eucalipto. E foi uma experiência muito boa, muito marcante para a gente. A gente não tinha experiência, nunca moramos em apartamento, vai ser a primeira vez. E a Cury foi bem legal nesse sentido, porque todas as nossas expectativas foram supridas, atendidas. E nós estamos muito felizes. Viemos hoje receber a nossa chave, fizemos a vistoria, estava realmente do jeitinho que a gente imaginava. Foi uma experiência muito boa, principalmente para a gente, como reforçando que nunca moramos em apartamento, viemos ver como que é e ficamos muito surpreendidos com o resultado. A vistoria foi muito legal, a gente passou por todas as, ligou as torneiras, tudo, estava tudo funcionando, tudo certinho. A moça também explicou para a gente, né, como é que funciona, tudo certo. Para a gente não restou, por enquanto, nenhuma dúvida. Eu acredito que se tiver algum problema futuro, que a Cury prontamente irá nos atender conforme eles nos atendeu até agora. E nesse final de ano, né, já está chegando, se aproximando aí o Natal. E nós encaramos como um belo presente de Natal, né? Vamos reunir a família, os amigos, trazer para celebrar com a gente esse momento, né? E deixar um recado para todos aqueles que têm esse sonho também de conquistar a sua casa própria, o seu apartamento, para também fazer com a gente, né? Dar um voto de confiança para a Cury, vir conhecer, né? Vim ver você mesmo, que é bem legal e eu estou muito feliz com o nosso apartamento. Você vai gostar. Eu tenho 8 anos e eu ganhei um presente onde foi meu apartamento. Cadê a chave? Eu sou o Danilo, tenho 35 anos e acabei de ganhar um presentão também. Meu nome é Sibeli, eu tenho 28 anos, a gente acabou de adquirir um apartamento. No começo foi bem complicado, na verdade, porque é um processo diferente a aquisição de um imóvel. A gente tem um pouco de medo, fica com receio de comprar. Mas eu fui muito bem assessorada pela corretora, ela me explicou o passo a passo, deu tudo certinho. Não tive nenhum problema grande com a Cury em si. Desde o começo, tudo que me apresentado foi cumprido. Hoje a gente pega a chave, assim, superou um pouco minhas expectativas, na verdade, eu esperava até um pouco menos da estrutura, tudo. Eu conheci a Cury por uma parente minha que também tem um imóvel da Cury. Então eu já sabia que era uma empreiteira que tinha uma credibilidade já no mercado, que eu poderia confiar. E hoje eu peguei, superou bastante, na verdade, a expectativa. Tá lindo, tá tudo incrível. O atendimento foi ótimo de todo mundo sempre recebeu a gente muito bem. Eu precisei algumas vezes na Cury, também fui recebida muito bem. E é isso, acho que é um sonho, a gente começa 2020 com o pé direito, na verdade, porque é muito difícil hoje em dia você ter um imóvel. A gente é novo, então é uma conquista que a gente deixa pro nosso filho. E é isso, eu tô bem feliz, na verdade, consegui tudo que eu queria, então... Agora é só curtir. Boa tarde, eu sou o Lucas. Essa é a Andréia, minha esposa. Boa tarde. Conhecemos a Cury na véspera que eles começaram a entregar panfletos, né, aqui em volta do Parque do Carmo.
viemos conhecer o empreendimento, gostamos do projeto que a Cury ofereceu, né, para a gente. Ficamos ansiosos, né, muito tempo aguardando para ficar pronto os prédios e tudo mais. Gostamos, né, vimos agora ele pronto aí, gostamos muito da infraestrutura para os nossos filhos. Nós temos dois filhos, né, então isso ficou, é muito importante, conta muito, né, para quem tem filho. Tem uns parquinhos aí, para quem tem cachorro também, tem uns parquinhos para os cachorros. E estou muito feliz de estar conhecendo aí o nossa futura moradia. Acho que ela tá mais feliz ainda, né? Que eu tô, que meu coração tava a mil pra vir pra cá. Vou ter um mini infarto, meu Deus. Agora, final de ano, a gente vai fazer nossa mudança. Já pretendo passar o Natal aqui com toda a família e curtir bastante. E tá tudo muito perfeito, tudo muito maravilhoso. Eu amei. A Cury tá, ó, de parabéns. Então, aí a gente contratou o empreendimento, né? E um belo dia chegou no nosso e-mail que estava ganhando o piso laminado de madeira, que eu sempre fui apaixonada e que eu preferia piso laminado de madeira, né? Aí a gente ganhou nos dois quartos, já verificamos agora, ficou perfeito, lindíssimo, nota 10. Vou falar, pessoal, vai atrás da Cury que vocês conseguem, viu? Não pode desistir, né? A gente, quando foi correr atrás aí para comprar o empreendimento também, tinha tudo para não dar certo, né? Porque dívida, etc. E só que a Cury, ela facilita, né? Então facilitou a entrada pra gente. Então o que tinha tudo para não dar certo, passou a dar certo, né? Então a Cury facilitou a entrada, né? Parcelas pequenas, suaves parcelas. E assim, não pode desistir, né? Tem que correr atrás. Tem oportunidades, tem chances. A Cury, ela não quer deixar de vender, ela vai fazer, te ajudar a você comprar o seu empreendimento, a você realizar seu sonho. Então, não desista. Vai atrás que vocês conseguem. Nós conseguimos e vocês também. Meu nome é Janaína e eu conheci o empreendimento através de um amigo que foi corretor da Cury. Vim para conhecer por insistência dele, num grupo de WhatsApp ele postou e eu vim, chamei minha mãe é a Neide, né, mãe? E aí a gente veio aqui para conhecer, porque eu não tinha condições, eu não tinha condições nenhuma de comprar um apartamento, vim de curiosa, né? E aí viemos, conhecemos, ele me mostrou tudo, a planta, a maquete, eu fiquei encantada. Eu falava para minha mãe, ah, mãe, só se for só por Deus, porque eu não tenho um real no bolso, assim, né? Não tinha nenhum fundo guardado, nada. E aí a gente foi procedendo, ele falou, deixa os documentos aqui, vamos avaliar, vamos ver e tal. E foi indo, até o dia que ele ligou para mim, eu deixei os documentos para a Caixa, tá olhando, e ele falou para mim, Janaína, vem aqui que a Caixa aprovou a sua renda, né? Aprovou sua documentação, seu nome, tudo. Vem aqui que você pode vir escolher o seu apartamento. Eu peguei e falei assim, escolher meu apartamento? Ele falou, eu falei, você tá brincando? Ele falou, não, tô falando sério. Eu peguei e falei assim pra ele, assim, sabe quando você não pensa nada assim mesmo, se vai comprar? Porque foi tudo muito natural. Ele falou, pode me escolher. Eu falei, tá bom, mas eu só vou querer se for um de canto no sexto andar. Eu cismei com isso, que eu tenho medo de altura também, não gosto muito alto. Ele, então, vem. E eu peguei e falei assim... Aí eu fui dormir, né, à noite, e fiquei pensando, né? Era uma quinta-feira à noite. Eu fui dormir e eu fiz uma oração e falei assim para Deus. Eu falei assim, Senhor, se tiver que ser meu, que tenha um no sexto andar de canto. Porque se não tiver, eu não vou ficar. E eu sei que o Senhor não vai estar... Não vai estar nessa compra, né? Aí eu vim no outro dia, vim normal e tal. Aí ele falou, vem escolher aqui seu apartamento, né, na maquete. Eu falei assim, Fernando, eu só quero se tiver no sexto andar um de canto. Se não tiver, eu não vou querer, né? Ele falou, tá bom. Aí quando ele olhou lá, ele falou, Janaína, tem apenas um sexto andar de canto. Que ainda foi uma devolução, porque se você viesse aqui mais cedo, ele ainda ia estar reservado. A pessoa desistiu e foi uma devolução, só tem um. Eu falei, então é esse. E aí tudo foi dando certo. E na hora que eu fui assinar os papéis, eu olhei para minha mãe e falei assim, mãe, eu tô comprando mesmo um apartamento? Ela falou, tá, você tá comprando. Né, mãe? Fazendo sonho, sabe?
Ela esteve comigo desde o início. A Janaína, desde os 18 anos, ela fala, eu quero ter o meu apartamento. E sempre teve namorado, tudo que chegava junto, mas chegava no final, não dava certo. E quando chegou no último namorado, vamos comprar, não, eu não quero, eu vou morar com a minha mãe, nós vamos morar com a minha mãe, isso aqui. Ela falou, não, eu quero ter o meu apartamento. Terminou o amor e conheceu o Fernando, então, não, reencontrou o Fernando. Quando foi o processo, foi indo, e ela, como ela é funcionária pública, ela não tem fundo de garantia. E precisava que tivesse o dinheiro que garantia a entrada para lá. É. E a gente veio assim, sabe, sem condições. É. Sem condições nenhuma. Curiosidade. É. Curiosidade por querer. Daí ele pegou, fez um embolado lá, nós vamos fazer um parcelamento dessa entrada. Essa entrada, que teria que ser o fundo de garantia, foi feito um parcelamento assim, vários meses, juntando o 13º, que era mais ou menos. Foi mais ou menos uns 36 mil reais. Foi mais ou menos que aí eu fui pagando do final. Fui pagando do final de 2016 até dois meses atrás, porque até agora acabou. Atrás, ela acabou de pagar a entrada. Então, assim, tudo muito bem feitinho. Eu não tive nenhum problema com a vistoria, foi tudo muito bem. Não teve nenhuma rachadura na parede, nada vazando. Foi tudo perfeito. O atendimento também, do início ao fim, desde a portaria até a entrada aqui, a recepção do pessoal da Cury. Tudo muito, assim, como que fala? Tipo, abraçando a gente, entendeu? Achei muito legal. Eu sou a Franciele, eu tenho 25 anos. A gente começou a procurar apartamento quando a gente tinha um ano de namoro, né? A gente pesquisou em várias empresas, mas como eu já era funcionária da Cury, eu procurei lá um imóvel, fui super bem atendida pelos funcionários da Cury, pela parte financeira, tanto quanto o GP do produto. Me deram todo o suporte na hora da minha compra, pude escolher a minha unidade do jeito que eu queria, escolhi, fui para a etapa do financiamento, fiz o financiamento. Lá na Cury a gente tem toda a certeza de que o financiamento vai sair, a gente só consegue assinar o financiamento quando a gente tem a certeza de que foi aprovado, a gente assina o financiamento, assina o compra e venda, então assim, eles nos passam toda a tranquilidade na hora da compra, a tranquilidade de que o seu processo de financiamento vai dar certo e nisso que eu me senti mais segura nessa etapa da minha compra. Depois da etapa do financiamento, a gente aguardou a entrega do imóvel e até que enfim chegou essa etapa, né? Hoje viemos fazer a vistoria do imóvel. Um imóvel super bem preparado, um empreendimento que superou minhas expectativas em todos os quesitos. Eu não tenho o que reclamar, só tive sucesso durante todas as etapas do meu processo. A entrega, tanto na parte de agendamento, quanto agora, quando eu vim retirar chaves na minha vistoria, a pessoa que me atendeu foi super atenciosa, tirou todas as minhas dúvidas e eu não tenho do que reclamar. A gente, durante o processo da compra, a gente participou do Cury Chega Mais, que é um programa que a gente paga 6 parcelas e a Cury paga a 7ª. Eu tive 4 parcelas premiadas, então assim, me ajudou muito, muito mesmo. A chegar nesse momento já está quitado todo o meu fluxo com a Cury e agora é só me preocupar com o financiamento. Bom, agora daqui para frente é só entrar, morar, mobiliar e o nosso intuito é passar o Natal, Ano Novo e assim por diante. Galera, para vocês que querem, que estão em busca do seu imóvel, do primeiro imóvel, estão com dificuldade, eu indico de coração a Cury. Porque aqui você não tem problema, você tem tudo esclarecido, eu fico até emocionada porque são tantas etapas que você passa. São tantas etapas, são tantas pessoas que vê seu sonho destruído. Tanta gente que não consegue, mas assim, foi tão bom pra mim. Foi tão rápido e eu tenho várias amigas que pedem indicação. Eu já trabalhei na Cury, hoje eu trabalho em outra construtora, mas eu não consigo indicar outra, só indico a Cury. Porque eu tenho certeza que vai dar certo.
Eu tenho certeza que a minha amiga vai conseguir, eu tenho certeza que qualquer pessoa que tentar consegue, porque lá eles ajudam, eles facilitam. E assim, é isso aqui que vocês podem ver. É tudo de bom.